Fala, guerreiro, fala, guerreira, tranquilo? Galera, vamos começar a correção aqui agora do simulado 01 deste ano que se inicia, o simulado 01 de física do ano de 2022. É o nosso primeiro simulado e até a prova do dia 5 de junho teremos bastante simulado, tá? Se você está vendo isso aqui em outra época, aproveite o simulado para reforçar seus estudos. Neste simulado, o nível tá EAR difícil, SpaceX, tá? A maioria das questões deste simulado foram retiradas de provas antigas, tá? De 2017 para cá, da prova da SpaceX, com algumas modificações. E temos questões também de vestibulares de São Paulo e questões também tipo nível AFA. Então, para você aprofundar seu conhecimento, ver se realmente a parte conceitual está bem entendida, é a hora de você fazer o seu simulado. Fechou? Tranquilo? Então vamos lá, gente. Começando aqui com a questão número 73. Por que começar com a questão 73? Quando você vai fazer a prova da especialista, a primeira questão de física é a questão 73. Então, se você já vai se acostumando que são as últimas questões da prova, tá bom? Então vamos lá. Dois carros A e B percorrem uma mesma estrada e suas respectivas funções horárias da posição são dadas por posição do A em função do tempo é 2t menos 5. Posição do B em função do tempo é t ao quadrado menos 4. Onde S, que é a posição, é dada em metros e t é dado em segundos. No instante que os carros se encontram, o movimento do carro B é classificado como? Aí ele quer saber se é retrógrado, acelerado, ou progressivo ou retardado, tá? Então vamos lá, gente. Do que eu preciso para saber se é progressivo ou retrógrado? A velocidade. Então eu preciso saber a velocidade do B nesse momento do encontro, tá? E o que que eu preciso para saber se é acelerado ou retardado? Eu preciso da velocidade e da aceleração, porque se elas forem iguais, acelerado. Se elas forem diferentes, retardado. Tá bom? Então eu tenho que primeiro descobrir qual é a velocidade do B no tempo de encontro. Bom, o B é essa função aqui. Se você reparar, essa é uma função de MRU. Aqui está o nosso sorvete disfarçado, tá? Essa aqui é a posição inicial, velocidade e tempo. E se você reparar, essa função do B, ela é uma função de MRUV. Porque tem tempo ao quadrado aqui, tá? Olhando para a função do B, que é o qual me interessa, eu já vi que a posição inicial do B vale menos 4 metros, que a velocidade inicial não aparece aqui, então a velocidade inicial do B vale 0 metros por segundo, e que a aceleração sobre 2 é igual a esse número que está escondido aqui, né? Quando não aparece o número é porque tem um escondido. Então, na frente do t ao quadrado é o a sobre 2. Então, o a sobre 2 é igual a 1. Mostrando para mim que a aceleração vale 2 metros por segundo ao quadrado. Com isso, eu descobri uma coisa que eu preciso, que é da aceleração. Mas a aceleração sozinha não me diz nada sobre a classificação do movimento do móvel B. Como eu falei, eu preciso descobrir a velocidade. Para descobrir a velocidade, eu vou usar a função do VOAT. Velocidade final, velocidade inicial, aceleração vezes o tempo. Como é a velocidade do B, eu vou pegar esses dados todos do B, tá bom? Então, a velocidade final do B é o que eu quero descobrir. A velocidade inicial do B vale zero. A aceleração do B vale 2. Estou com um probleminha. Eu não tenho o tempo que eu quero. Qual é o tempo que ele quer saber
essa classificação? É no tempo de encontro. Então, para eu saber essa velocidade, eu preciso saber qual é este tempo de encontro, tá? E para calcular o tempo de encontro, eu vou igualar as duas funções, porque o encontro é quando eles estão na mesma posição. Então, eu vou igualar a função de A com a função de B. A função de A é 2t menos 5. A função de B é t ao quadrado menos 4. Tá? Vou passar para todo mundo para um lado só, porque eu já vi que vai virar uma equação do segundo grau. Então, eu vou deixar o t ao quadrado do lado dele, tá? Vou pegar o 2t e passar para o outro lado, fica menos 2t. E vou pegar o 5 e passar para o outro lado, fica mais 5. Mais 5 menos 4 dá mais 1. Isso é igual a zero. Caímos numa equação do segundo grau, onde você pode resolver através de Bhaskaras, ou de repente fica fácil a gente fazer o bizu do São Paulo, né? São Paulo, ou seja, soma e produto. Eu achar dois números que o produto seja igual a 1 e que a soma tem que dar menos isso daqui, tá? Então que a soma seja 2. Com isso fica fácil, não fica saber as raízes dessa equação? Porque produto ser 1 só pode ser 1 uma vez 1. E 1 mais 1 realmente dá 2. Então, aqui nesta equação, eu tenho que o meu T1 é igual ao meu T2, que é igual a 1. Então, galera, o tempo de encontro acontece no tempo igual a 1 segundo. Vou pegar esse 1 e jogar para cá. Com isso, a velocidade de B é igual a 2 metros por segundo. Descobrimos a velocidade de B. Agora que eu tenho a velocidade de B e tenho a aceleração de B, eu consigo classificar o movimento. Como a velocidade é positiva, eu tenho esse movimento dito como progressivo. Como a aceleração é positiva e a velocidade é positiva, eu tenho esse movimento dito como acelerado. Então, no tempo de encontro, o móvel B está em um movimento progressivo e acelerado. Foi? Tranquilo? De boa? Então, galera, essa é a questão número 73, tá? Repare que teve que calcular várias coisinhas para poder descobrir o que ele pedia, tá bom? Questão número 74 agora. É uma questão de gráfico. Vamos ler a questão? Considere um objeto que se desloca em movimento retilíneo uniforme. Então, eu consigo ver que isso aqui é um MRU, né? Por que eu consigo ver que isso aqui é um MRU? Porque é um gráfico de posição em função do tempo e é uma reta e não uma parábola. Se fosse parábola, seria MRUV. Então, é uma reta. E se desloca durante 10 segundos, só que o gráfico só mostra até 3. O desenho abaixo representa o gráfico da posição do espaço em função do tempo. O espaço do objeto no tempo 10 segundos. Então, o gráfico ele se limitou a falar só que no tempo 3, a posição, o espaço que ele ocuparia seria o espaço 12 metros. Eu quero saber lá no 10 segundos, qual é o espaço que ele está ocupando. Cuidado, é uma questão simples, mas se você interpretar errado, você acaba errando. Ele não quer saber quanto ele andou durante 10 segundos. Ele quer saber qual é a posição que ele vai ocupar. São conceitos diferentes. Certo? Mas a questão é bem tranquila, tá? Para eu descobrir a posição que ele se encontra nesse tempo, eu tenho que montar a função do sorvete, porque é um MRU. A posição final nos 10 segundos
vai ser a posição inicial, olhando aqui no gráfico, ó, começa aqui, 3. A velocidade, que por enquanto eu não tenho, e o tempo que ele quer, que é igual a 10. Preciso descobrir agora a velocidade. Velocidade é delta S sobre delta T. Delta S é posição final, tá? Eu vou calcular só desse tempo aqui, porque como a velocidade é constante, no tempo 10 a velocidade vai ter o mesmo valor, tá? Então, achando a velocidade nesse espaço, até 12, eu já sei qual é a velocidade também quando está no tempo 10, porque é mRU. Bom, então vamos calcular o delta S desse pedacinho. É posição final menos posição inicial. 12 menos 3, 9. Dividido por 3, isso vai dar 3 metros por segundo. Achei a velocidade, como ela é constante no tempo 10, também teremos uma velocidade de 3. Logo, a posição do móvel no tempo 10 vai ser 3 mais 3 vezes 10, 33. Opa, 3 vezes 10, 30, já dei a resposta direto, né? 3 vezes 10, 30. 30 mais 3, 33 metros. Resposta que está na letra C. Se ele pedisse quanto o móvel andaria, tá? Aí seria a posição final menos a posição inicial, 33 menos 3, 30. E teria essa resposta aqui na letra B, tá? Mas não foi isso que ele perguntou. Ele não perguntou quanto que ele se deslocou. Ele perguntou qual é a posição que ele vai ocupar no tempo 10. E esta posição é 33. Resposta letra C. Tranquilo? De boa? Então vamos agora partir para a questão 76, 75 e 76, tá? A questão 75, ela vai ser uma questão teórica, tá? Que a gente pode apagar aqui, deixar o espaço para você ver. Tudo certinho? Tirou o print, olhou. Então vamos corrigir a questão 75 aqui. A questão 75, ela é uma questão que fala sobre trajetória. E nós sabemos que para saber a trajetória, tudo depende de um observador, tá? Então vamos aqui para a questão 75. Olha o que ela fala. Um avião voando em linha reta com velocidade constante, informação importante, em relação ao solo, tá? Vamos desenhar aqui o solo. Abandona uma bomba. Então ele abandona aqui uma bomba. Nesse momento do abandono da bomba, a bomba vai ter uma velocidade na horizontal igual à velocidade do avião. Então, se ele tiver com uma velocidade v, a bomba vai ser com uma velocidade v também. Como foi abandonado, ele vai ter uma velocidade aqui na vertical também, que no momento inicial será igual a zero, tá? Então, isso que vai acontecer. Assim que a bomba abandona o avião, ela vai ter uma velocidade na horizontal e a inicial na vertical é zero. Mas com o passar do tempo, essa bomba vai cair e ir para frente, fazendo uma trajetória parabólica para o observador do solo. Porém, esse avião ele continua vindo para frente com a mesma velocidade v. Como a bomba também está vindo para frente com a velocidade v, a bomba sempre vai ficar abaixo do avião. Então, para o observador no avião, ela vai cair na trajetória retilínea vertical, tá? Então vamos ver a questão. Se a resistência do ar sobre ela for desprezada, se tiver resistência do ar, aí a bomba fica para trás, né? A trajetória dessa bomba será em forma de uma parábola para o observador que estiver no avião? Não. Para o observador que estiver no avião, será uma reta. Linha vertical para o observador que estiver fixo ao solo? Não. Para o observador que está fixo ao solo, é uma parábola.
Linha horizontal para o observador que estiver no avião? Não, para o observador que está no avião, ele vai ver a bomba cair em linha reta, sempre vai estar abaixo dele. Linha vertical para o observador que estiver no avião? Sim, tá? Então, essa questão, a resposta é a letra D. Olha, fazendo besteira aqui, gente. Resposta, letra D, D de dinâmica, física dinâmica. Show? Questão 75, então, foi. Continuando a nossa correção, vamos fazer agora a questão número 76, tá? Então, eu vou apagar aqui a questão 74. E vamos partir agora para a questão de número 76. Beleza? Questão 76. Deixa eu desenhar aqui o retângulo que foi dado. É uma outra questão também lá do início da matéria, que é para saber se a parte conceitual entre distância percorrida e deslocamento está tranquilo para você, tá? Então vamos lá. Um ciclista percorre uma praça em forma retangular MNPO de dimensões 80 e 100. Bom, como esse lado é maior do que esse lado é 100, esse lado 80. Até aí tranquilo, né? A distância percorrida, ou seja, a DP, distância percorrida, e o deslocamento, delta S, deslocamento. Lembra que essa grandeza aqui, ela é escalar. E essa grandeza aqui, ela é vetorial, tá? Não esquece disso, não. A distância percorrida e o deslocamento no percurso O, ele saiu do O, né? O, aí ele vai para onde? MNP. Ele quer saber a distância percorrida e o deslocamento no percurso OMNP, sendo O a origem e o sentido positivo de M para M. Show! Esta forma está em qual alternativa? Bom, distância percorrida, gente, é o que realmente ele andou, certo? Então, ele andou 80, depois andou mais 100, depois andou mais 80, certo? Esse lado é igual àquele, mais 80. Com isso, a nossa distância percorrida vai ser 80 mais 80, 160, mais 100, 260 metros. Esta é a nossa distância percorrida, que é o que ele pergunta primeiro, tá bom? E o deslocamento, gente, lembra o que é deslocamento? Deslocamento é a reta que une a posição inicial até a posição final. Este é o vetor deslocamento. Então, o deslocamento foi de 100 metros, tá? Se tivesse parado aqui, você teria que calcular a diagonal para saber o deslocamento. Como parou aqui, o deslocamento é essa medida. Então, o valor é de 100 metros. Mostrando para a gente que a resposta é a letra C, C de campeões. Então, já matamos aí mais duas questões, questões 75 e 76, tá? Agora a gente vai para a questão 77, que é a última de cinemática. Repare que nesse simuladinho, nesse simulado nosso, eu coloquei bastante questões de cinemática no início, quase que não sai. Ainda me estiver escutando rápido, quase que não vai perceber. Mas a gente conseguiu matar aí já quatro questões de cinemática, né, e conceitos iniciais,
E vamos agora para a questão 77, que é a última de cinemática. Por que eu coloquei muita questão de cinemática? 5. Porque é o início da matéria, tá? Então eu sei que a matéria todo mundo já estudou bastante. Daqui para frente, eu vou pegar também termometria um pouco mais, porque é o início de física 2. Vou pegar a parte de eletrostática um pouco mais, porque é início da física 3. Mas a gente vai ver os outros assuntos também, tá? Porque aí, se você for fazer simulado depois que você vê a matéria toda, você já tem bastante conteúdo ali para estudar, tá bom? Está bem diversificado, né? Bom, então aqui eu vou apagar, sair da frente para você ver, tirar aí teu print. E vou aqui apagar, tá bom? Então, galerinha, questão número 77, vou ler aqui com você, tá? Pra gente poder ver o que que a SpaceX aprontou nessa prova. Então, fiz questão de botar essa observação pra gente poder discutir, tá bom? O móvel descreve um movimento retilíneo uniformemente acelerado. O que que você aprende? Que movimento acelerado é quando velocidade e aceleração têm sinais iguais, certo? Cuidado! A SpaceX fez uma pegadinha aqui, tá? Vamos ver qual a pegadinha que ela fez. Ele parte da posição inicial igual a 40 metros, então eu coloquei aqui a posição inicial 40 metros. Vou desenhar aqui a reta, só para a gente conseguir visualizar isso, tá? Então, aqui tem uma posição inicial 40 metros, da onde esse cara está partindo, com uma velocidade de 30 metros por segundo no sentido contrário à orientação positiva. Então, a velocidade está para lá. Então, o movimento vai estar para cá, né? Velocidade inicial de 30 metros por segundo. Como está contra a trajetória, a velocidade é negativa. E sua aceleração é de 10 metros por segundo ao quadrado no sentido positivo da trajetória. Então, a aceleração é para cá e vale 10 metros por segundo ao quadrado. Sinal positivo porque a aceleração está no sentido da trajetória. Ele quer saber a posição do móvel. Tá? Quer saber a posição do móvel, onde esse móvel vai estar, no tempo 4 segundos. Muitos devem estar se perguntando, Pará, ele não falou que é acelerado? Falou. Mas a gente não aprende que acelerado é quando velocidade e aceleração têm sinais iguais? Sim. Por que aqui não está acontecendo isso? A SpaceX, ela pega uma bibliografia aonde o MRUV, ele é acelerado, mesmo que ele esteja sendo retardado, eles falam que isso é uma aceleração, tá? É uma bibliografia meio que confusa, tá? Ela foge dos padrões, mas é assim que veio na prova da SpaceX, tá bom? Na prova da EAR, cairia essa confusão? Não, tá bom? Mas eu tive que colocar aqui para chamar a atenção. Qual a atenção que você quer chamar, Paranaguá? Apesar de estar falando acelerado aqui, na leitura do texto, a gente tem aqui as orientações certas da velocidade inicial e da aceleração. Ele falou que a velocidade inicial está contra a trajetória e falou que a aceleração está a favor da trajetória. Então, é esse conceito que você tem que jogar na fórmula, tá bom? Como é que a gente vai descobrir a posição final? É um MRUV, né? Então a gente vai botar no sorvetão. Posição final, posição inicial, mais velocidade inicial vezes tempo, atrasado 2 sobre 2. Não é assim? Então vamos resolver? A posição final desse móvel será a posição inicial, que vale 40. A velocidade é menos 30 vezes o tempo, que é 4. Mais a aceleração é positiva, 10 sobre 2 t ao quadrado. S será igual a 40 menos 120, aqui, opa, aqui é o nosso 4 ao quadrado. Mais 10 dividido por 2 dá 5, 4 ao quadrado dá 16. S vai ser igual a menos 80
botar aqui menos 80. 5 vezes 16 mais 80. Posição final igual a 0 metros. Então, galera, a nossa resposta aqui fica sendo letra A. A de amor. A de André Paranaguá. Tá bom? Então, ficou com dúvida? Me chama no WhatsApp. Mas eu quis mostrar para você, se você fizer essa questão em outro local e ver, ele vê que o professor jamais fala sobre isso daqui, não chama atenção. E o aluno fica confuso. Poxa, mas eu aprendi desse jeito, aqui está fazendo de outro jeito, é por causa disso, tá? É uma bibliografia um pouco diferente que ele usa acelerado para tudo, tanto para acelerado como para retardado. Fechado? Então, questão 77 foi. Vamos continuar nossa correção para a questão 78. Se vocês repararam, a questão 78 que eu vou fazer agora, ela é de escalas termométricas, tá bom? Então a gente parte agora um pouco para a física 2. Vamos apagar aqui? Então, apagando a questão número 76. Vamos fazer agora a nova questão número 78. Tá? Vamos fazer aqui a questão número 78. Um estudante construiu um termômetro graduado numa escala X, de modo que, ao nível do mar, ele marca para o ponto de fusão da água 200x. Fusão, 200x. E para o ponto de ebulição, 400x. A gente já começa a ver que é uma questão aonde ele vai falar de escalas desconhecidas, né? Deixa eu só trocar a caneta aqui. De escalas desconhecidas. Tá? Aonde ele fala que 200 é a fusão, 200 graus X, e 400 graus X é a ebulição, tá? Podemos afirmar que o zero absoluto em X corresponde aproximadamente... Ah, ele quer saber o zero absoluto. Bom, eu sei que na escala Celsius, a fusão do gelo acontece a 0 graus Celsius, a ebulição acontece a 100 graus Celsius. Eu quero saber o valor de x quando eu tiver no zero absoluto. Aí aqui precisa de um conceito que você entenda. Na escala Celsius, que eu estou usando aqui como escala conhecida, você sabe o valor do zero absoluto? Vale menos 273. Tá? Esse é o valor do zero absoluto na escala Celsius. Quando na Kelvin está 0 Kelvin, na escala Celsius está menos 273. Algumas coisas você poderia fazer aqui. Pará, eu poderia usar, ao invés de botar aqui a escala Celsius, fazer a relação da escala Kelvin? Poderia, tá? A gente vai fazer também. Pará, outra coisa, o menos 273 é um número menor do que zero. Por que está colocando ele aí no meio? Quando a gente faz por esse bizu da orelhinha ao orelhão, você pode colocar o valor desconhecido no meio e colocar a relação dele no meio também, tá? Ele não precisa seguir a ordem correta, não. A matemática vai dar o jeito dela, tá? Para fazer o resultado dar certo. Então, a partir de agora, a gente faz o quê? Orelhinha, orelhão. X menos 200 sobre 400 menos 200 é igual a menos 273, tá? Orelhinha, menos zero, sobre 100. Com isso, a gente corta zero aqui, faz Xandão, né? Multiplica cruzado. Duas vezes menos 273 vai dar menos. Duas vezes 3, 6. Duas vezes 7, 14. Vai 1, 4, 5. Dá menos 546, que vai ser igual a x menos 200. Passando esse menos 200 para lá, fica positivo.
Menos 546 mais 200 vai dar menos 346 igual a x. Só para acertar aqui, ficar bonitinho, né? X é igual a menos 346. E esta resposta está na letra C. Mas Fará, na hora eu não sabia que o zero absoluto era menos 273. Aí, para eu não me enrolar, eu fiz esse exercício fazendo como escala conhecida a escala Kelvin. Dá certo também? Claro que dá. Só que aí é uma outra continha, né? Vou botar aqui o termômetro. Ele falou que o 200 é ponto de fusão, 400 é ponto de ebulição na escala X. Só que agora você tem que saber os valores na escala Kelvin para fusão e ebulição. Ah, tu sabe? Então, beleza. 273 Kelvin e 373, não é? Na escala Kelvin. De novo, ó, eu quero saber o valor na escala X quando for o zero absoluto. Na escala Kelvin, o zero absoluto é zero, tá bom? Aqui está o zero absoluto. Repare mais uma vez que eu não me preocupei em colocar os valores aqui embaixo. Se você colocar, vai dar certo também. Mas para mostrar que o macete vale, eu estou colocando aqui no meio, tá bom? E a gente vai fazer de novo, orelhinha, orelhão. X menos 200 sobre 400 menos 200, 200, vai ser igual a 0 menos 273, que vai dar menos 273, dividido, orelhinha, orelhão. 373 menos 273, 100. Conseguiu verificar? Dá a mesma equação, tá? Ó, mesma equação, mesmo fazendo com a escala Kelvin. E aí você vai chegar aqui na resposta que x é igual a menos 346 graus x. Confirmando aí a resposta da letra C. Tranquilo? Então, matematicamente é o mesmo trabalho, tá? E você entende aqui que você pode usar esses valores. Mesmo sendo menor do que o menor valor aqui, você pode colocar no meio sim. Só bota a relação certinha que você sai sem pane do exercício, tá bom? Então, questão 78 foi. Agora a gente vai falar sobre a questão número 79, tá? Questão número 79. Deixa eu dar esse espacinho aqui para você ver essa questão, fazer o print, né? Então, agora eu vou fazer a questão número 79. A questão número 79. Olha, é uma questão teórica, tá? De um assunto que talvez você, quem começou a estudar agora, ainda não chegou nesse assunto, mas quem já está fazendo cursinho um tempo, ou vendo esse simulado depois de fechar toda a plataforma, deve ter achado a questão tranquila, apesar dela ter caído na SpaceX, tá bom? Caiu na SpaceX essa questão. Dois blocos metálicos de materiais diferentes, inicialmente à mesma temperatura. Então, são dois blocos metálicos, tá? Dois blocos metálicos, o A e o B. Materiais diferentes e inicialmente a mesma temperatura, T0, T0 também. São aquecidos e absorvem a mesma quantidade de calor. Então, absorve a mesma quantidade de calor. Se absorve calor, vou botar aqui calor positivo. Só para mostrar que está absorvendo, tá bom? E atinge uma mesma temperatura final. Então, a temperatura final daqui é igual à temperatura final daqui. Beleza? Sem ocorrer mudança de fase. Então, eles só aqueceram mesmo. Baseado nessas informações, podemos afirmar que eles possuem o mesmo. A mesma ou mesmo densidade, calor específico, volume ou capacidade térmica. Gente, se eles têm a mesma temperatura inicial e final, então eles possuem a mesma variação de temperatura. Existe uma grandeza física que relaciona quantidade de calor com variação de temperatura, e essa grandeza se chama capacidade térmica, né?
Então, se os dois têm a mesma quantidade de calor recebido e os dois têm a mesma variação de temperatura, então eu posso dizer que a capacidade térmica de A é igual à capacidade térmica de B. E com isso chegamos à resposta letra D de dinâmica. Show? Bem tranquilinha, bem de boa, né? Zero pane. Então vamos agora apagar aqui para a gente ir para a questão número 80, tá? Seguindo aqui, vamos fazer a questão de número 80. Fechou? Fazer aqui a questão de número 80. Questão de número 80, mais uma questão teórica, mas agora envolvendo termodinâmica, tá? Ainda não viu esse assunto? Tá lá na plataforma, tá bom? Termodinâmica. Questão número 80, tá? Então vamos aqui resolver a questão. Considere uma máquina térmica que opera em ciclos termodinâmico que realiza trabalho. Então, tem uma máquina térmica que realiza um ciclo termodinâmico para realizar trabalho. A máquina recebe 400 joules da fonte quente, tá? Então, quantidade de calor da fonte quente igual a 400 joules. E essa fonte quente está numa temperatura. Temperatura da fonte quente de 400 Kelvin. Beleza? E ela rejeita para a fonte fria, então o calor da fonte fria, ela rejeita 200 joules. E ele afirma que a fonte fria se encontra numa temperatura da fonte fria de 200 Kelvin. Neste ciclo, a máquina térmica realiza um trabalho de 200 joules. Esse é o trabalho da máquina térmica, 200 joules. Analisando o ciclo termodinâmico exposto acima, conclui-se que a máquina é um, aí tu olha as alternativas, motor ou refrigerador. Gente, se está indo para o ciclo natural, da temperatura maior para a temperatura menor, isso é um motor, tá? Para ser um refrigerador, teria que ter um agente externo, porque o refrigerador faria da fonte fria para a fonte quente, tá bom? Então, eu já sei que é um motor, então fico entre a C e a D. Aí na segunda, essa máquina atende à primeira lei da termodinâmica? Atende, não atende? Se a gente vê, ó, se eu pegar o calor da fonte fria, tá? E somar com o trabalho, dá o calor da fonte quente. Então, o calor da fonte quente é igual trabalho mais o calor da fonte fria, tá bom? Que aqui é a nossa variação de energia interna. Então, a gente tem que aqui é quatro, são 400 joules, aqui 200 joules, fonte fria 200 joules. Então, 400 é igual a 400. Então, ela, sim, ela atende à primeira lei da termodinâmica. E depois fala, essa máquina opera em ciclo de Carnot? Como é que eu vou saber se a máquina opera em ciclo de Carnot? Ela vai operar em ciclo de Carnot se o rendimento calculado pela energia é o mesmo rendimento calculado pela temperatura, tá? Porque a gente sabe que no ciclo de Carnot a gente pode calcular rendimento como trabalho sobre calor da fonte quente. Isso aqui é qualquer ciclo, a gente pode calcular rendimento aqui. Trabalho deu 200 joules, calor da fonte quente deu 400. Então a gente tem aqui que o rendimento é igual a metade, né? 50%. Só que existe um outro jeito de calcular rendimento que só funciona para ciclo de Carnot, que é você usando temperatura. Se eu fizer o cálculo com a temperatura e o valor bater, significa sim que a máquina opera em ciclo de Carnot, tá? Então, vamos ver se essa máquina opera em ciclo de Carnot.
É 1 menos temperatura na fonte fria sobre temperatura na fonte quente. Então, o rendimento é igual a 1 menos temperatura na fonte fria, 200 Kelvin. Lembra que tem que estar em Kelvin, tá? Temperatura na fonte quente, 400. Rendimento vai ser igual a 1 menos 200 dividido por 400 é igual a 2 sobre 4, que é igual a meio, né? 0,5. Ou seja, 1 menos 0,5 dá 0,5. Você multiplicando isso por 100, você acha um rendimento de 50%. Bateu? Bateu. Então, sim, essa máquina opera sim em ciclo de Carnot. Tá? E a última, o rendimento dessa máquina é 50%? Já calculamos, sim, o rendimento dessa máquina é 50%. Então, a resposta dessa questão é letra D. D de dinâmica, física dinâmica. Questão 81 foi. Vamos agora então para a questão número 82. Deixar aquele espaço ali para você verificar se está tudo certinho, se você entendeu. E aí a gente parte agora para a questão número 81. Fazendo a questão número 81 agora, é uma questão que tem um cálculo um pouco mais apurado, tá? Mas é uma questão que costuma muito cair na prova da EAR, na prova da SpaceX, tá bom? Então fica de olho nessa questão que vira e mexe ela tá aparecendo. Se aparecer, você vai matar com certeza, tá? Então o motor tem uma potência total, guarda essa informação, potência total igual a 1.500 watts. Essa é a potência total. Ele eleva 15 metros, tá? Então ele eleva uma altura de 15 metros, um volume de 9 vezes 10 a quarta litros de água de um poço. Então ele eleva 15 metros esse volume de água. E ele faz isso num tempo de 5 horas. Num tempo de 5 horas. O rendimento do motor nessa operação é de, considere a gravidade igual a 10 metros por segundo e considere a densidade da água igual a 1 kg por litro. Ou seja, a cada 1 litro tenho 1 kg. Fechado? Bom, então vamos lá, gente. Qual é a fórmula que a gente vai usar? Para eu descobrir o rendimento, a fórmula é rendimento. É a potência útil sobre a potência total. A potência útil eu não tenho. A potência total ele me deu, vale 1.500 watts. Então, o que eu preciso calcular? A potência útil. E o que é potência útil? A potência útil vai ser o trabalho realizado dividido pelo tempo. Como a água, a massa de água está subindo, esse trabalho vai ser o trabalho igual ao trabalho da força peso da água, tá? Então o trabalho que o motor vai fazer, ele é numericamente igual ao trabalho da força peso da água. Como é que se calcula o trabalho da força peso da água? MGH. Dividido pelo tempo. A gente precisa dessa massa da água, mas a gente precisa dela no sistema internacional. O que foi falado no exercício? Que a densidade é 1 kg por litro, não é isso? Ou seja, a cada 1 litro eu tenho 1 kg. Como aqui eu tenho 9 vezes 10 a quarta litro, então eu vou ter 9 vezes 10 a quarta quilograma. Pronto. Essa informação serviu exatamente para fazer isso daqui, tá? Então a massa vai ser de 9 vezes 10 a quarta, a gravidade vale 10, a altura vale 15. E agora esse tempo está em horas.
Para eu achar potência em watt, todo mundo tem que estar no sistema internacional. Então, eu vou passar isso aqui para segundo. Vou pegar o 5 e eu sei que cada H, que é uma hora, corresponde a 3.600 segundos. Tá? Então, aqui eu tenho um tempo de 5 vezes 3.600 segundos. Pará, por que que aqui você não multiplicou logo? Porque agora eu vou começar a brincadeirinha de corta ali, corta aqui. Eu acho mais interessante essa brincadeirinha do que ficar fazendo conta, tá bom? Porque, ó, simplifica por 5, simplifica por 5, dá 3, tá? Simplifica por 9, dá 1. Simplifica por 9, 4 vezes 9, 36, então dá 400. Show? Então, o que que eu tenho aqui por enquanto? Eu vou ter 3 vezes 10 à quinta, não é? 10 vezes 10 à quarta, 10 à quinta, 3 dividido por 400. Isso vai ser igual, corta esses dois zeros, vai cortar dois zeros daqui, fica com três zeros. Vai ser igual a 10 à terceira, que é 3.000, dividido por 4. Se você dividir aqui 3.000 por 4, é a mesma coisa que dividir 1.500 por 2, simplifiquei por 2 em cima e embaixo, que é a mesma coisa que 750 watts. Então, nossa potência útil vale 750 watts. Coloco para cá 750 e eu tenho que o rendimento é igual a 50. Tá? Vai dar meio, né? 0,5, 0,5 vezes 100, 50%. Deixa eu fazer bem devagarzinho aqui. Aqui vai dar meio, 75 por 150 vai dar meio, vezes 100 é igual a 50%. Você fica mais tranquilo de você realmente conseguir enxergar tudo que está acontecendo. Então, galera, questão 80 foi, questão 81 foi. Vou fazer o desenho que ele coloca aqui para a gente conseguir entender direitinho o que está acontecendo, tá? Aqui em metros. Se você quiser dar uma adiantada no vídeo, adianta aí para poder esse desenho não ficar demorando para você, tá? Bom, gente, essa questão 82, meu desenho aqui está bonitinho, né? Então, eu tenho aqui um gráfico onde mostra aqui um movimento que está oscilando, tá? Uma onda. E que a gente vê que nos pontos que são marcados como vale e crista, tem aqui os valores, certo? Aqui vale 2 metros, aqui vale posição 4 metros, aqui vale 6, aqui vale 8. E repara que no ponto mais alto, que é a crista, vai até 1,2 metros. E no ponto mais baixo, que é o vale, vai até menos 1,2 metros. E aí, o que a questão fala? Uma das atrações mais frequentadas de um parque aquático é a piscina de ondas. O desenho abaixo representa o perfil de uma onda que se propaga na superfície da água da piscina num dado instante. Um rapaz observa de fora da piscina o movimento de seu amigo. Tá? Então, uma pessoa está observando fora da piscina o movimento de seu amigo, que se encontra em uma boia sobre a água e nota que durante a passagem da onda, a boia oscila para cima e para baixo e que
A cada 8 segundos, o amigo está sempre na posição mais elevada da onda. Então, a cada 8 segundos, ele sempre vai estar na posição mais elevada. Eu estava aqui, desceu, subiu, esse tempo demorou 8 segundos. Show? Então, você concorda comigo que esse 8 segundos é o tempo de uma oscilação completa? Então, esse 8 segundos é o nosso período, tá? Que é o tempo da oscilação completa. O motor que impulsiona as águas da piscina gera ondas periódicas. Com base nessas informações e desconsiderando as forças dissipativas da piscina da onda, é possível concluir que a onda se propaga com uma velocidade. Ele quer saber a velocidade em decímetro por segundo. Olha a pegadinha maldosa, né? Pegadinha maldosa de parazinho. Cuidado quem não quer velocidade em centímetros por segundo e não tem nem tão pouco a velocidade em metros por segundo. Ele quer velocidade em decímetro por segundo, tá? Bom, para a gente calcular a velocidade, a gente tem o vai lamber ferida. Só que como ele deu período e o período é o inverso da frequência, você pode usar então o vai lambda, o tesão embaixo. O comprimento de onda vai ser essa medida daqui até aqui, ou daqui até aqui, não é? A distância entre duas crestas consecutivas, aqui eu tenho um lambda, aqui eu tenho outro lambda, ou a distância entre dois vales também consecutivos. Tem várias formas de você ver o lambda aqui, tá bom? Ou até uma oscilação completa, né? E a gente, qualquer forma que a gente vê, ó, daqui até aqui são 4 metros, daqui até aqui é 8 menos 4, 4, daqui até aqui é 6 menos 2, 4. Uma oscilação completa, ó, daqui até aqui, uma oscilação completa, 4, tá? Morro para cima, morro para baixo, também, tá bom? Então a gente vê ali várias formas de calcular o comprimento de onda, tá bom? Então o comprimento de onda vale 4 metros. Showzinho, showzinho. Tranquilinho. Bom, e o período? O período vale 8 metros. 8 segundos, perdão. Com isso eu tenho uma velocidade 0,5, né? Aqui é meio, 0,5 metros por segundo. Só que ele não quer saber em metros, quer saber em decímetro. E se você lembrar da tabelinha, para você passar de metros para decímetro, você multiplica por 10. Então, multiplicando por 10 ali, eu vou ter 5 decímetro por segundo. E esta velocidade está na letra C. É uma questão fácil, não era uma questão difícil, mas para poder não ficar tão dada a questão, eu fiz essa pegadinha aqui com vocês. Bom, galerinha, muitos farão cálculos. Muitos perceberam que não precisava de conta nenhuma, tá? Mas vamos lá. Um lápis está posicionado perpendicularmente ao eixo principal. É o que tem que acontecer, né? O objeto que ficar no eixo principal para poder valer a lei de Gauss. E a 30 centímetros de distância do centro óptico. Então, esse 30 centímetros é o nosso P. 30 centímetros. Numa lente esférica delgada. Opa, delgada é borda fina. Cuja distância focal é menos 20. Se liga no sinal que ele deu do foco. Ele falou que o foco é negativo. Então, mesmo sendo borda fina, ela está em algum meio que ela não está se comportando como lente convergente. Ela está em algum meio que ela está se comportando como uma lente divergente, tá? Foco negativo é lente diferente, divergente. Lembra do bizuzinho da plataforma? E a lente divergente, ela tem um comportamento igual à do
Espelho convexo. E a imagem do espelho convexo e da lente divergente serão sempre virtual. Lembra que o espelho convexo é aquele lá do BRT, né? Da lojinha do seu Joaquim. Virtual, direita e menor. E aí ele pergunta: a imagem do lápis é real invertida? Não. Virtual aumentada? Não. Virtual reduzida? Sim. Resposta, letra C. Então, galerinha, só com conceito eu consegui resolver essa questão. Tá bom? Então, 83 foi. Vamos agora para a questão número 84. Partiu 84? Vamos para a questão 84, tá? Questão 84, a gente vai fazer uma questãozinha de MHS. Bonitinha essa questão. Totalmente conceitual, mas muito bonita, tá? Perceba só. Um corpo descreve um movimento harmônico simples ao longo de um eixo X, em torno da origem do espaço, segundo a função horária. A posição em função do tempo vai ser igual a 5 que multiplica o cosseno de 2t mais 10. Essa é a função horária de posição do MHS. Sabendo que x é dado em metros e t em segundos, um instante em que a velocidade do corpo é nula. Eu quero saber o tempo em que a velocidade do corpo é nula. Na verdade, quanto que vale a aceleração? Tá? No instante que a velocidade é nula, quanto vale a aceleração? Aí tu fica assim, caraca, como é que eu vou descobrir isso? Não sei o quê. Gente, quando é. O que acontece quando a velocidade é zero? A velocidade é zero sempre quando ele muda o sentido da trajetória. Lembra no MHS? Quando ele muda o sentido da trajetória, a velocidade é zero. E quando a velocidade é zero, eu tenho o quê? O que que eu tenho? Eu tenho que a aceleração ela é máxima. Então é isso que ele quer. Quando ele fala que eu quero a aceleração quando a velocidade é zero, nesse momento eu quero a aceleração máxima. Que quando a velocidade é zero, a mola está mais alongada, então a força tem o seu valor máximo e a aceleração também tem seu valor máximo. Bizuzinho lá da plataforma, tá? Então vamos lá calcular a aceleração. Eu tenho que, através dessa fórmula, achar a fórmula da aceleração. Vamos lembrar as fórmulas? Eu tenho da posição em função do tempo, que vai ser a cosseno de teta zero mais ômega t. Eu tenho da velocidade, que vai ser menos a ômega seno fase zero delta t, é ômega t, tá? Lembra, ó, cosseno, seno, cosseno, né? A com ômega elevado a zero, que dá 1, a com ômega elevado a 1. E agora a gente vai falar da aceleração. Qual é a função da aceleração? Menos também a. Aqui é ômega elevado a zero, aqui é ômega elevado a 1, aqui vai ser ômega elevado a 2. Começa com cosseno, é cosseno, seno, e aqui é cosseno de novo. Fase inicial, ômega t. Então, galera, através da função da posição que ele me deu, eu consigo ver que a amplitude é igual a 5 metros e que, ó, quem está perto do T é o ômega, né? A pulsação. E a pulsação é igual a 2 radianos por segundo. E que a fase inicial é 10. Não sei nem se vai precisar disso. Fase inicial 10. A partir de agora, eu preciso descobrir a aceleração máxima, porque a aceleração máxima é quando a velocidade é zero.
Vamos montar a função da aceleração. A aceleração é igual a menos a ômega ao quadrado cosseno de fase inicial mais ômega t. Galerinha, para descobrir a aceleração máxima, a aceleração é máxima quando esse valor aqui tem o seu maior valor. Qual é o maior valor do cosseno? É 1. Então, a aceleração máxima é só você ignorar essa parte aqui, porque vai dar ser 1, 1 vezes qualquer coisa vai dar qualquer coisa. Então, aqui está a fórmula da aceleração máxima. E a aceleração máxima acontece quando a velocidade é zero. Beleza? Bem conceitual, bastante coisinha ali, tá? Mas se essa matéria já está no teu sangue, você já pegou. Caso você não tenha visto essa matéria, dá uma olhada que você vai conseguir entender tudo que eu falei aqui, tá bom? Então vamos lá. Quanto que vale A? 5. Quanto que vale ômega? 2 ao quadrado. Então a aceleração vai ser 4 vezes 5, 20 metros por segundo ao quadrado. Lembra que esse sinal negativo na frente é só para indicar o sentido, tá? É que quando ele muda, quando o corpo está em MHS, o corpo está em MHS, e quando ele muda o sentido da trajetória, a força está sempre contra essa iminência da mudança, tá? Então o corpo ainda está indo para lá e a velocidade já está apontando para. A velocidade não, a força e a aceleração estão apontando para o ponto de equilíbrio. Então por isso que a aceleração aparece negativa, tá bom? Então a aceleração vale 20 metros por segundo ao quadrado. Resposta que está na letra B. Tranquilo, gente? Me deu a função. Através dessa função eu te retirei os dados, peguei a função da aceleração, montei os dados, lembrando que isso aqui vai ser igual a 1, porque eu estou falando de aceleração máxima. Por que aceleração máxima? Porque quando a velocidade é zero, a aceleração é máxima e ele quer isso, aceleração quando a velocidade é zero. Então, na verdade, ele quer aceleração máxima. Calculei a aceleração máxima e achei 20 metros por segundo ao quadrado, resposta letra B. Então, questão número 83 foi, 84 foi, tá? Dois assuntos aí que tem caído bastante na prova, lente e MHS. Vamos agora então para a questão número 85 e a gente entra agora em física 3, tá? Vamos começar agora a falar um pouquinho de física 3 na parte de eletrostática. Então, deixa eu apagar aqui, tranquilo? Três esferas condutoras A, B e C de mesmo raio, isso é importante. Sabe por que é importante, né? Que os raios forem diferentes, essa divisão do contato ela não é igual, né? Ela é diretamente proporcional ao tamanho do raio. Possuem cargas elétricas respectivamente iguais a menos 2, menos 10 e 12 microcoulomb, tá? Então, a ela tem o um valor de menos 2 microcoulomb, a esfera B, menos 10 microcoulomb e a esfera C, 12 microcoulomb. A esfera A é colocada em contato com a B e em seguida as duas são afastadas. A é colocada em contato com a B e depois as duas são afastadas. Quando elas são colocadas em contato, A mais B vai dar menos 12 microcoulomb. Como elas têm o mesmo raio, no momento que eu afasto, cada um vai ficar com a sua parte, né? Casou, é tudo nosso, separou, divide ao meio. Menos 6 microcoulomb. Menos 6 microcoulomb. Beleza? Casou, é tudo nosso, separou, divide ao meio. Após o intervalo de tempo, a esfera A, que ficou com menos 6, é posta em contato com a esfera C. Então, a A agora entra em contato com a C. A fazendo contato com a C, vai ficar o quê? Menos 6 com 12.
Menos 6 com 12 vai dar 6 microcoulombs. O que aconteceu depois do quadro? Considerando que as esferas trocaram cargas entre si, no final do processo, a carga elétrica de A, tá? Então, A é posto em contato com C, e aí separou. E nesse momento que separa, essa aqui vai ficar com 3 microcoulomb e essa também com 3 microcoulomb. Beleza? Então, ao final do processo, processo de eletrização por contato, a esfera A ficou com mais 3 microcoulomb, tá? Resposta, letra B. Beleza? Então, galera, questão 85 foi. Vamos agora, então, para a questão número 86. Então, galerinha, vamos agora para a questão número 86. Deixa eu fazer o desenho aqui, tá? X. Aqui tem uma carga aqui. Aqui tem um ponto Y. Aqui vale 0,2 metros e aqui vale 1,5 metros. Bom, um campo elétrico é gerado por uma partícula de carga igual a 5 vezes 10 a menos 6 coulomb no vácuo. O trabalho realizado pela força elétrica para deslocar uma carguinha, tá? Então aqui tem uma carguinha aqui que vale 2 vezes 10 a menos 8 coulomb. Então o trabalho que vai acontecer para a força elétrica deslocar de X até Y do X ao ponto Y, que estarão 0,2 e 1,5 da carga M, da carga Q, respectivamente, conforme o desenho. Então ele quer saber o trabalho que vai ter para que essa carga desloque uma carga daqui para cá. Muita gente já pensa logo, trabalho é força vezes distância, vou calcular essa distância, vou tentar achar a força elétrica ali. Vai se enrolar, tá? Existe uma maneira bem mais tranquila de calcular trabalho quando eu tenho esse tipo de questão, tá? O que que é trabalho? Trabalho é, lembra que VA menos VB. Lembra dessa fórmula? Está na plataforma. Trabalho é que vá a menos VB. É claro que a gente está falando aqui de XY, então é de X para Y, então é VX e aqui VY. O que que é esse V? É o potencial em X e esse VY é o potencial em Y. Então, antes de eu calcular trabalho aqui, eu tenho que achar o potencial em X e o potencial em Y. Vamos calcular potencial em X. É K Q sobre dx. Então, vx vai ser igual a 9 vezes 10 à nona. A carga Q, 5 vezes 10 à menos 6. E a distância do x, 2 vezes 10 à menos 1. Tranquilo? 0,2, 2 vezes 10 à menos 1. Logo, vx vai ser igual 5 vezes 9, 45. 10 à terceira. 10 à nona com 10 a menos 6, 10 à terceira. 2 vezes 10 a menos 1.
45 dividido por 1 vai dar 22,5, não é isso? Esse 10 a menos 1 vem para cima, 10 a quarta. 10 a quarta volt. Então, galerinha, eu achei aqui o meu potencial em x, tá? Então, já tenho potencial em x. Então, vou completar aqui, tá? Ó, trabalho é o Qzinho que está se movendo. 2 vezes 10 a menos 8. Vx, 22,5 vezes 10 a quarta. Tá? E agora vamos calcular o potencial em y? Potencial em y vai ser k, 9 vezes 10 a nona. Vai ser a carga ali geradora. 5 vezes 10 a menos 6, dividido pela distância. 15 vezes 10 a menos 1, certo? 1,5, 15 vezes 10 a menos 1. Vamos agora calcular o potencial em y. 5 vezes 9, 45. 45 dividido por 15 dá 3. 10 a nona com 10 a menos 6 dá 10 a terceira. Esse 10 a menos 1 indo para cima fica 10 a quarta, né? Então eu tenho aqui 3 vezes 10 a quarta volt. Vamos só poupar espaço aqui, gente. Aqui você vai fazer Vx menos Vy. Os dois estão com 10 a quarta. Então eu já sei que dá para fazer essa subtração direto, tá? Que vai ficar com 10 a quarta. 22,5 menos 3 vai dar 19,5. Tá? Fiz direto, tá bom, gente? Achei o potencial em x, achei o potencial em y, subtraí de potencial em x menos o potencial em y, e achei 19,5. Agora a gente vai fazer aqui que trabalho vai ser igual. 2 vezes 19 dá 38, 2 vezes 0,5 dá 1. Então vai dar 39. 39 vezes 10 a menos 8 com 10 a quarta, 10 a menos 4. 39 vezes 10 a menos 4, tá? Menos 4. Vou passar para a notação científica, porque as respostas estão em notação científica. Então vai ser, ando uma vírgula para a esquerda, 3,9 vezes 10 menos 4, menos 3. Menos 3. Resposta que está na letra D. Bonitinha a questão, tá? Poxa, caiu na última prova da EA. Nós estamos em 2022, em novembro de 2021, caiu uma questão parecida com essa. Vive caindo nas FESEX, tá bom? Então, questão 86 está aqui morta, enterrada. E agora a gente consegue ir para a questão número 87, tá? Vamos agora para a questão número 87. Vou apagar aqui, tá? Dá uma olhada aqui, ver se tem alguma dúvida. Considere uma esfera metálica de massa igual a 10 a menos 6 kg. Então, tem uma massa aqui de uma esfera de 10 elevado a menos 6 kg. A princípio, eu não sei nem o que o exercício está pedindo. E uma carga positiva de 10 a menos 3. Então, essa esfera tem uma carga positiva, tá? De 10 a menos 3 coulomb. Como ele falou que é carga, ele falou que é positivo, mesmo não colocando sinal, não trazer interferência, mas eu gosto de poder botar na minha cabeça ali que essa carga é positiva, tá? Que essa informação pode ser usada. Ela é lançada verticalmente para cima. Ah, uma questão de lançamento vertical para cima. Será que é isso mesmo? Então, ela é lançada verticalmente para cima, com uma velocidade inicial de 50 metros por segundo. Por carga, massa, lançamento para cima, em uma região onde há um campo elétrico uniforme. Então, nessa região aqui, há um campo elétrico uniforme, apontado verticalmente para baixo. O campo elétrico uniforme
Ele é apontado para baixo. Então já sei que aqui é positivo e aqui é negativo. Não é assim que é o campo elétrico uniforme? Sai de positivo e vai para o negativo? Não é assim? E esse corpo está sendo lançado para cima. Lembra que esse corpo ele é positivo, que agora essa informação é muito importante, tá? E o valor desse campo, tá? O módulo desse campo é igual a 10 elevado a menos 2 newton por coulomb. A máxima altura que essa esfera alcança quando eu tenho altura, a máxima velocidade é igual a zero. A máxima altura que essa esfera alcança em relação ao ponto onde foi lançada, gravidade e validade. Então, gente, é uma questãozinha aí tipo AFA, tá? Que ele mistura dois conceitos, o conceito de eletrostática com o conceito de lançamento vertical para cima. Bom, quando esse corpo está subindo, ele só não tem a força de aceleração da gravidade para baixo, tá? Por quê? Não vai ter somente força peso para baixo. Quando esse corpo está subindo, existe uma outra força que vai fazer esse corpo também desacelerar, que vai ser a força elétrica, que também estará para baixo. Pará, mas como é que eu sei que a força elétrica vai estar para baixo? Dois motivos, tá? Chegamos à conclusão que aqui é negativo. Se aqui é negativo e a carga é positiva, então a força elétrica é de atração. Eu lancei para cima, mas ela tá doida, ela vai subir, mas freando. Ela tá doida para voltar, tá? Tanto pelo peso como pela força elétrica. Beleza? Outra coisa que a gente pode ver: a carga é positiva. Se a carga é positiva, a força elétrica e o campo têm o mesmo sentido, mostrando realmente que a força elétrica está para baixo, tá? Então a gente vai descobrir qual o valor do Hmax. É o que ele quer saber. Ele quer saber o Hmax. Fórmula do Hmax, lançamento vertical para cima, me remete à cinemática. Então tem que pensar lá na cinemática. Repare que o exercício não me deu tempo e não pediu tempo. Vai perder tempo? Não. Use Torricelli. V ao quadrado. V inicial quadrado mais duas vezes a aceleração vezes o Hmax, tá? Que é a altura que ele vai atingir. Como é a altura máxima, a velocidade final é zero, zero ao quadrado, zero. A velocidade inicial é 50, 50 ao quadrado vai dar 2.500 mais duas vezes a aceleração que eu não sei vezes Hmax. Então, qual é o problema aqui que eu tenho, gente? Já fiz aqui 50 ao quadrado direto, tá? Eu não tenho aceleração. Ah, para aceleração da gravidade. Nada disso. Seria aceleração da gravidade se só tivesse a força peso atrapalhando a subida. Mas eu tenho a outra aceleração também. Então, o que a gente vai fazer? Vamos achar a aceleração. Como? Segundo a lei de Newton. Força resultante é igual à massa vezes aceleração. Quem é a força resultante? Eu tenho duas forças para baixo, então a força resultante vai ser a força elétrica mais peso igual a massa vezes aceleração. Show? Força elétrica, dá para calcular? Dá. É só ter fact. Vou calcular a força elétrica através da fórmula do fact. Então, a força elétrica é igual a campo, 10 a menos 2, vezes a carga, que é essa carga aqui, 10 a menos 3. A força elétrica é igual a 10 a menos 5 newton. Achei a força elétrica, tá? 10 a menos 5. E o peso? Peso é mole, né, gente? Parar. Muito gato. Né? PMG. Peso é massa vezes gravidade. Quanto que vale a massa? A massa vale 10 a menos 6. A gravidade vale 10. Peso vai ser 10 a menos 5 newton. Olha que legal. A força elétrica e o peso são iguais.
A massa, 10 a menos 6. Aqui vai dar 2 vezes 10 a menos 5. 10 a menos 6 está multiplicando, passa para lá dividindo. 10 a menos 6. Isso é aceleração. A aceleração vai ser igual a 2, 10 a menos 6 vindo para cima, fica 10 a sexta, 10 a sexta com 10 a menos 5 dá 10. A nossa aceleração é igual a 20 metros por segundo ao quadrado. Show? Entendeu? Tranquilo? Então, a aceleração vale 20. Só que é 20, galera, negativo, não é? Por que negativo? O movimento é retardado. Se eu botei a velocidade para cima positivo, a aceleração negativa para baixo, tá bom? Então, aqui vai dar 2 vezes menos 20 dá menos 40, passa para o outro lado. Vai ficar 40 é igual a H max. Isso vai ser igual a 2.500. Corta zero, a altura máxima será igual a 250 dividido por 4, divide por 2, 125 por 2, divide por 2 de novo, 62,5 metros. Então, nossa altura máxima está na letra C. Bonitinha a questão, né? Uma questão que envolve eletrostática, envolve o cálculo de força elétrica pela FEC, envolve o cálculo de peso, envolve segunda lei de Newton e envolve cinemática. Tá? Questão muito bonita aí. Questão número 87 foi. Tá? Bom, vou aqui aproveitar e já vou emendar com a questão número 88, tá bom? Questão número 88. É uma questãozinha de quê? De lâmpadas. Questões que vocês gostam, questão de lâmpada. Podemos? O circuito de um certo dispositivo elétrico é formado por duas pilhas ideais, tá? São duas pilhas que eu botei em forma aqui de bateria, beleza? Possuindo cada uma tensão V. Gente, quando ele fala isso, se você fizer uma associação, tá? É como se fosse uma única pilha com tensão 2V, tá? Só por curiosidade, associação de geradores, se eu tenho V e V, tá em série, então é só somar a DDP de cada uma, tá? A DDP delas, na verdade, dá 2V. Quatro lâmpadas incandescentes. Ficou faltando uma lâmpada, hein? Pará. Ficou faltando uma lâmpada aqui. Quatro lâmpadas incandescentes que possuem resistência elétrica constante de mesmo valor. L1 é tua. L2 é tua. L3 é você. E L4. São lâmpadas iguais, tá? Considerando que as lâmpadas não se queimem, podemos afirmar que quem brilha mais, quem brilha menos. Bom, pensa comigo, gente. Vai vir a corrente, vai sair a corrente daqui. Chegando aqui essa corrente, uma parte vem para cá e outra parte vem para cá, tá? Como essas lâmpadas são iguais, a resistência aqui é o dobro daqui. Então, se essa resistência é o dobro, então passa metade da corrente que passa aqui. Então vamos lá. Se aqui eu tenho uma resistência ao dobro, que vai passar metade da corrente. Se aqui passar uma corrente de 2I, aqui vai passar uma corrente de I. De novo, pensando desse lado de cá. Aqui eu tenho a metade da resistência daqui. Se aqui eu tenho a metade da resistência e a DDP é a mesma, né? Porque está em paralelo, a DDP é a mesma. Mas se aqui eu tenho a metade da resistência, vai ter o dobro da corrente. Lembra? Resistência e corrente são grandezas inversamente proporcionais. Mesma DDP, que é paralelo, aqui eu tenho metade da resistência, vai ter o dobro da corrente. Então, se aqui vale 2I, aqui vale I, certo? O dobro da corrente. Essas correntes vêm aqui, se juntam aqui, e por aqui vai passar 3I. Como essas lâmpadas são iguais,
Então, por onde passar maior corrente, vai ter maior brilho, porque vai ter maior potência, tá? E onde passar menor corrente, vai ter menor brilho. O brilho se vê pela potência, mas quando as lâmpadas são iguais, eu posso ver pela corrente, tá? Sem problema nenhum. Por causa de quê? Por causa do pri, tá? Se as resistências são iguais, quem tiver maior corrente vai ter maior potência. Logo, vai ter maior brilho. Fechado? Então agora vamos às alternativas. A lâmpada L1 brilha mais que L2, não é a mesma corrente que passa pelas duas. Então elas têm o mesmo brilho. Errada a letra A. Todas as lâmpadas têm o mesmo brilho. Não, só 1 e 2 têm o mesmo brilho. Aqui passa 2i vai ter um brilho diferente, aqui passa 3i vai ter um brilho diferente também. As lâmpadas L1, L2 e L3 têm o mesmo brilho. Não, aqui passa corrente I, aqui passa corrente 2i. Essa tem um brilho maior. A lâmpada L3 brilha mais que L2. Sim, passa 2i, aqui passa I. L3 brilha mais que L2. Logo, a resposta correta é a letra D, D de dinâmica, física dinâmica. Questão número 89, tá? Tá acabando. E aí, quantos você fez? Deixa o comentário, deixa no direct. Você foi bem, não foi? Como é que você ficou aí nesse simulado? Vamos lá, questão número 89. O amperímetro é um instrumento utilizado para medir a intensidade da corrente elétrica em um circuito, constituído por geradores, receptores e resistores. Bom, já deu definição de amperímetro, já fico chateado, né? Então a questão não vai ser tão fácil assim. Ele já falou para que serve o amperímetro. Em um circuito misto, com um único gerador e vários resistores ômico, a maneira correta de se conectar um amperímetro e medir a corrente total do circuito é. Bom, vamos lá. Sei lá, vou imaginar um circuito misto qualquer, tá, cara? Vou aqui imaginar um circuito misto desse tipo aqui, sei lá. Pode ser? Um circuito misto desse tipo aqui. Vou botar mais uma lâmpada aqui. Pronto, circuito misto aqui. Deixa eu só não vacalhar muito o desenho aqui. Papá, circuito misto. Ele quer saber a maneira de desenhar, a maneira de medir a corrente total. Para eu medir a corrente total, o amperímetro tem que estar aqui, tá? Até aqui também ele pode estar, tá bom? Porque vai ser a corrente total. Chegando aqui, ele já vai dividir. Então, aonde eu colocar aqui, eu já não vou medir corrente total. Posso colocar aqui, tá bom? E posso colocar aqui. Então, em qualquer um desses pontos, 1, 2, 3 e 4, eu posso colocar um amperímetro que eu estarei medindo a corrente total. Beleza? Em qualquer um desses pontos eu estarei medindo a corrente total. Então vamos aqui ver o que ele falou. Insere com um resistor que estiver em paralelo ao gerador. Bom, essa lâmpada está em paralelo com o gerador, essa daqui também. Botar em série com essa lâmpada um amperímetro para medir a corrente total, não vou conseguir. Vou conseguir medir só a corrente que vai passar aqui. Então a letra A está fora. Em paralelo com o resistor que tiver em paralelo ao gerador. Botar amperímetro em paralelo, já sei que eu não vou medir corrente total. Vou medir corrente fechando um curto-circuito em algum lugar, tá? Então a letra P está fora. Letra C. Em série com o gerador do circuito mencionado. Bom, boa ideia, ó. Insere no mesmo caminho do gerador, tá vendo? Tanto ponto 1 como ponto 12, ponto 13 e ponto 4, eles estão no mesmo caminho do gerador. Então está em série. Então a letra C é uma alternativa que mostra a maneira correta de se medir a corrente total. A letra D, só para confirmar, em paralelo com o gerador. Bom, você vai fazer um curto-circuito se você colocar um amperímetro em paralelo com o gerador. Então bateu, resposta correta, letra C, 89 foi. Vamos continuar aqui e vamos partir agora para a questão de número 90. Chegamos aqui à parte do 90, tá? Então vamos aqui medir a questão número 90. Questão número 90.
Uma carga elétrica pontiforme no interior de um campo magnético uniforme. Bom, então a gente está falando de campo magnético, né? Então vou botar aqui norte, sul, aqui a linha de campo saindo do norte e entrando no sul de quem? No sul do ímã, não é? Tá aqui. Aí eu pego uma carga e coloco no interior desse campo magnético. Dependendo de suas condições cinemáticas, suas condições de movimento, pode ficar sujeita à ação de força magnética. Tá certo, né? A gente sabe que se a gente abandonar, não tem força magnética. Se a gente lançar a favor ou contra a linha de campo, também não tem força magnética. Mas se a gente lançar perpendicular, tem. Se a gente lançar formando qualquer outro ângulo, tem, não é? Então, dependendo de como essa carga está lá dentro, eu tenho ou não tenho força magnética. Sobre essa força, pode-se afirmar que a força magnética, tá, tem a mesma direção do campo magnético se essa carga estiver com velocidade perpendicular. Se essa carga estiver com velocidade perpendicular, a gente sabe que ela começa a fazer um MCU, né? Nesse exemplo aqui, ó. Campo para a direita, velocidade para cima, força para dentro. Então, nessa condição aqui, a força magnética fica para dentro. Ou seja, a força magnética é para dentro e o campo está para a direita. Então, elas não estão. A força magnética tem a mesma direção do campo. Não, a força magnética não tem a mesma direção. A força magnética vai ser perpendicular ao campo. Se a velocidade for perpendicular a ele, tá? Então a velocidade, ó, se você vir aqui pela mão esquerda, fazendo aqui a força magnética, ela é perpendicular, tá? O campo magnético é perpendicular à força e a força é perpendicular à velocidade, tá bom? Então a letra A está errada. Tá dizendo que ficam na mesma direção? Não, não fica na mesma direção. É nula se a carga estiver em repouso. Sim, se eu colocar uma carga aqui com velocidade igual a zero, a força magnética vai ser igual a zero. Por que parar? Lembra da fórmula? A fórmula é: faça boa viagem. O que você responde para mim? Quero boa viagem sempre. Se a velocidade é igual a zero, a força magnética zera também, tá? Então a letra B está certa. A força magnética é nula se a carga estiver em repouso. Opa, tá certo, para. Letra C, só para a gente matar as outras. Tem máxima intensidade se o campo e a velocidade forem paralelo. Não, lembra? Se a velocidade estiver na mesma direção do campo ou direção contrária, ou seja, se a velocidade estiver paralelo ao campo, a força é zero, tá? A força é zero. Ela tem seu valor máximo quando ela está perpendicular, porque aí o ângulo formado vai ser 90, e seno de 90 é igual a 1. Então, é até um bom bizu para você colocar aí no seu caderninho. A força magnética tem intensidade máxima quando a partícula é lançada perpendicular às linhas de campo, tá? Porque aí o seno vai ser o maior seno possível e aí ela tem o valor máximo, tá? Então ela tem valor máximo quando a velocidade é paralela ao campo? Não. Ela tem valor máximo, a força tem valor máximo, máxima, quando a velocidade for perpendicular ao campo. Aí sim a força tem valor máximo. Então a letra C está errada. E a letra D, a força é nula se o campo e a velocidade foram perpendiculares. Não, não, pelo contrário, né? A força será máxima se o campo e a velocidade forem perpendiculares, conforme eu já expliquei. Então, galerinha, uma questão aí teórica, bonitinha, tá? Questão número 90, resposta letra B. Então, questão 89 foi.
Questão número 90 foi. Vamos agora já partir de imediato para a questão número 91. Vamos ver o que a questão 91 quer da gente, tá? Questão número 91. Tá bom? Bom, questão número 91 é uma questão de momento e de leis de Newton, tá? Uma questão, se eu não me engano, essa questão é a questão mais difícil da folha, tá? É uma questão de um vestibular de São Paulo, tá? Então vamos aqui fazer bem devagar para você não ficar com dúvida em nada, beleza? Vamos aqui. Para montar a fachada de um restaurante, o proprietário considera prender uma placa na entrada, conforme a figura abaixo, tá? Tá aqui a placa do restaurante, né? Conforme está no desenho aí. Ele usa uma placa de 4 metros de comprimento. Então, essa placa, ela tem um tamanho de 4 metros de comprimento. E a massa dela é de 30 kg. Então, eu já sei que ela tem um peso de 300 N, né? De cabeça já fiz. Está presa a uma haste rígida de massa desprezível e comprimento 6 metros. Então, essa belezura aqui tem medida de 6 metros, que será mantida em equilíbrio na horizontal. Nesta situação, a haste é presa à parede vertical por uma articulação A. Então, aqui tem uma articulação A, usa essa haste que está presa, tá? Tem ali a articulação A. E por um fio ideal no ponto C, tá? Até botei muito lá em cima, né? Vou só corrigir aqui o desenho. Isso não vai interferir, não, mas só para ficar bem certinho. Aqui tem um ponto C. Considerando a gravidade igual a 10, a intensidade da força aplicada sobre a articulação, tá? É isso que a gente vai calcular agora. Qual o valor que está sendo aplicado aqui na articulação? Essa articulação, ela prende a haste para cima, vou chamar aqui de FY, e prende a haste também fazendo força para cá, FX. Então, na verdade, a força dessa haste é essa força F aqui. Beleza? Então, o que ela acha ali quando está encostada, ela a parede está puxando, empurrando ela para cima, para não descer, e está segurando ela para a direita, tá? Para ela não ir para lá. Tá bom? Porque se não tivesse a parede, ela ia toda para lá. Concorda comigo? E se não tivesse a parede, ela iria cair. Então, o FY está jogando para cima. Bom, como eu tenho aqui uma FX e uma FY, é claro que elas estão unidas pela origem, a força resultante sai da origem. A força F que eu quero saber é esta daqui. Essa é a força F que eu quero saber, tá? Bom, lembrando que aqui eu tenho uma tração e essa placa vai ter um peso, tá? Vai ter um peso aqui para baixo, tá? Ah, não é no meio da placa? Tá, vamos botar no meio da placa para ficar bonitinho no centro de gravidade da placa. Bom, é só para falar que, pô, vai estar fazendo ação lá em cima, né? Que vai estar puxando a placa para baixo, tá puxando a haste também, tá? Esse peso vale 300 N. Show? Bom, para eu calcular o F, eu vou ter que calcular o FY e o FX, tá? Com isso, eu vou pegar essa tração e vou trazê-la com uma decomposição aqui na vertical e vou trazer também uma decomposição aqui na horizontal.
Então, o que que eu fiz? Eu vi quais são as forças que estão aqui na articulação, Fy, Fx, que somado dá F, que ele quer saber a força total da articulação, então tem que ser a soma dos dois, tá? Soma vetorial. Botei o peso para baixo aqui, tá? 300 N. E peguei essa tração que está inclinada e joguei na vertical e na horizontal. Com isso, eu consigo perceber que na horizontal eu tenho Fx para a direita e Tx para a esquerda, mostrando para mim que Fx é igual a Tx. Tá? O que vai ser Tx? Fx vai ser igual ao T, não é? Vezes cosseno de 30. Não dá para fazer mais nada agora porque eu não tenho T. O que que eu vou fazer? Eu vou usar as verticais para poder descobrir quanto que vale o meu T, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu tenho aqui Fy para cima, eu tenho Ty para cima e eu tenho peso para baixo. Então, eu sei que Fy mais Ty é igual a peso. Ou seja, Fy mais T vezes o seno do ângulo, seno de 30, é igual a peso. Certo? Meu Ty, meu Tx. Só que aqui eu estou com duas variáveis. Eu não sei quanto que vale Fy, porque eu preciso dele. E eu não sei o quanto que vale T, porque aqui também precisa de T. Tá? O peso eu já até sei quanto que vale, vou colocar aqui. Tá? 300 N. Bom, gente, montei mais uma equação e não tive resultado legal, né? Porque por enquanto não sei nada. Será que eu consigo um momento? Presta atenção. Se eu colocar o ponto de rotação aqui, essa força vai ter momento zero, essa força também tem momento zero, né? Fy, Fx. E eu consigo calcular o momento de Ty e de peso, tá? Então, eu posso falar que momento horário é igual a momento anti-horário. Questão difícil, não é fácil não, mas vamos lá. Repare que o peso está fazendo momento horário, ele faz isso, não é? Pensa aqui a barra girando, momento horário. E o TY está fazendo momento anti-horário. Momento anti-horário. Então, quem é momento horário? É o peso vezes a distância dele até aqui. Como a placa tem 4 metros e o peso é sempre no centro, então eu sei que é 2 metros para cá. Então, para cá, como tudo tem 6 metros, para cá 2, então para cá sobra 4. Então é peso vezes 4. Entendeu? O peso é exatamente no meio da placa. Como a placa tem 4, então é 2 para cá, 2 para cá. Tá? Então tudo isso vale 6. 6 menos 2, 4. E o momento anti-horário é o TY vezes 6. O peso eu já sei quanto que vale, né? 300 vezes 4 dividido por 6 é igual a Ty. Já passei o sistema multiplicando, está lá dividindo. Corta por 6 dá 1, corta por 6 dá 50. Opa, achei Ty. Ty vai ser igual a 200 N. Olha que legal, não preciso nem separar assim. Já achei Ty, tá? Ty vale 200 e o peso vale 300. Com isso eu já sei que Fy é igual a 100 N. Achei meu Fy já, tá bom? Fy é igual a 100 N. Agora eu vou tentar achar quem? O meu Fx. Se eu já tenho Ty, dá para calcular o T, não dá? Vamos tentar ali calcular o T. Ty é T vezes seno de 30. Tá?
TY eu já calculei, dá 200. O T não sei, o seno de 30 é meio. Logo, T vai ser igual a 400 N, tá? Achando T, jogo para cá. Fx é igual a 400 vezes raiz de 3 sobre 2, que é o cosseno de 30. Fx é igual a 200 raiz de 3 newton. Opa, achei Fx. Pensei que seria até mais difícil. Vai dar 200 raiz de 3 newton. Achamos Fx. Agora, o que que eu tenho que achar, gente? Vou até apagar aqui para não ficar muito carregado, deserto. O que que eu tenho que achar? Eu tenho Fx, tenho Fy, eu vou achar o F. Como o Fx e o Fy formam 90 graus, eu vou achar o F fazendo Pitágoras. Não é pitagórico. Não é metade raiz de 3, não é. Então, eu vou ter que fazer aqui na mão mesmo, tá? F ao quadrado é Fx ao quadrado mais Fy ao quadrado. Vamos lá? F ao quadrado é igual a Fx ao quadrado, 200 raiz de 3 ao quadrado, mais 100, que é o Fy ao quadrado. F ao quadrado vai ser igual a 200 ao quadrado, vai dar 4, 0, 0, 0, 0, vezes 3. Raiz de 3 ao quadrado, 3. 100 ao quadrado vai dar 10.000. F vai ser a raiz quadrada, já passei para cá em forma de raiz, 3 vezes 40, 120.000 mais 10.000. Com isso eu tenho aqui 130.000. Esses 4 zeros aqui saem 2, então dá 100. Raiz de 13 não tem. Ufa, chegamos, tá? Então, o valor dessa força, que é a articulação que é responsável em fazer, ela vale 100 raiz de 13. E 100 raiz de 13, tá? Está na nossa. Deixa eu ver aqui. Tá gravando? 100 raiz de 13 está na nossa letra B. B de Brasil. Já pensou que estava gravando? Então, galera, matamos aí a questão 91, tá? Questão bonita, tá bom? É uma visão a mais de momento aí, tá? Então, dá uma olhada na questão, vê se você conseguiu entender a resolução, tá bom? Era uma das questões mais difíceis, tá? É a questão mais difícil da folha, tá bom? Eu acho que ela e tem mais uma aí que é a mais difícil. Olhou 91? Foi? Já que foi, então vamos agora para a questão 92. Estamos terminando a nossa correção. É uma pena que a gente não pôde contar com a participação de vocês, que sempre abrilhantam a correção, tá? As dúvidas de vocês faz a correção ficar mais completa, ao meu ver, porque realmente trazem dúvidas reais. Tá, e vocês são muito participativos, mas não tem problema, tá? Vamos continuar aqui, que agora a gente vai corrigir a questão número 92. Questão número 92. Vamos resolver. Dados os vetores A, B e C, representados na figura em que cada partícula apresenta um lado correspondente a uma unidade, é correto afirmar que a resultante dos vetores tem módulo. Gente, vou fazer aqui bem tranquilinho, tá? Esse vetor aqui é o vetor A, e que se você olhar, ele está com três unidades para a esquerda. Esse vetor aqui é o vetor B. Que se você olhar, tá? Ele tá com uma unidade para baixo e uma unidade para a direita. Olha aí, tá? Sempre quando o vetor está na vertical, você tem que ver quais são os dois vetores que fecha aquele triângulo, tá bom? Eu fico brincando na plataforma. Dá o seu jeito
de fazer esse triângulo inclinado se transformar em hipotenusa de um triângulo retângulo. Então, dando o meu jeito aqui, eu fico com um vetor para baixo e um vetor para a direita. Sempre saindo da origem, tá? Como é que eu sei que está para baixo? Para lá, não podia ser para cima, sei lá, aqui para cima e aqui para a esquerda? Não. Tem que ser partir da origem, aí vem para baixo e agora une aqui na extremidade, tá bom? Então, o vetor B ele é composto por um vetor para baixo e um vetor para a direita. E o vetor C, que está assim. Mesmo bizu, hein? O que a gente tem que fazer? Ir lá da origem dele e fechar o triângulo, ó. Fecha para cá, fecha para cá. Você fechando desse jeito, ficou com duas unidades para a direita e duas unidades para cima. Beleza? Talvez esta não seja a maneira mais bonita de resolver esse exercício. Mas é a maneira que sempre funciona para qualquer exercício desse tipo, tá? Então, para não cair em pegadinha, fazendo desse jeito, você não precisa se preocupar em ficar juntando para depois colar do início até o final, entendeu? Ao invés de fazer pelo método da ligação dos vetores, você já faz assim, por decomposição. Aí eu vejo que na vertical. Agora tem que pensar na vertical e na horizontal. Que na vertical eu tenho um para baixo e dois para cima. Um para baixo e dois para cima dá uma resultante de uma unidade para cima, certo? Ó, dois para cima, um para baixo. Vai dar para cima, 2 menos 1, 1. Então isso aqui já foi. Agora na horizontal, vamos fazer a mesma coisa, mas na horizontal. Na horizontal eu tenho 3 para a direita, ó, 1 mais 2, 3 para a direita e 3 para a esquerda, o quê? Corta, corta, vai dar 0 na horizontal. Então, se você somar o vetor A com o vetor B com o vetor C, fazendo esse bizuzinho da decomposição, você consegue ver que no final de tudo vai dar apenas um vetor para cima, tá? Ou seja, como ele quer saber só o módulo, não quer saber o sentido e a direção. Letra A, uma unidade. Se ele quiser saber o sentido da direção, o vetor seria na vertical, sentido cima, valor de módulo, uma unidade. Questão 92. Foi. Vamos agora para a questão de número 93, tá? Questão 93. O esquema a seguir representa um sistema composto de dois corpos unidos por uma corda que passa por uma polia. Olha quem apareceu aqui. Plano inclinado, tá? Plano inclinado apareceu aqui. Aqui eu tenho um corpinho. Aqui pendurado eu tenho outro corpinho, tá? Ele chama esse carinha de A e esse carinha de B. Sendo as massas de A e B valendo 4 e 2, respectivamente. 4 quilogramas, 2 quilogramas. E o coeficiente de atrito cinético entre o plano B e o plano inclinado é de 0,1. Então, o mi de B com plano é igual de 0,1. Show? Então, tem atrito, hein? Determine a aceleração do sistema. Despreze o atrito da polia. Aqui tem atrito. Dado seno de alfa é 0,6, cosseno de alfa é 0,1. O ângulo é alfa. Bom, primeira coisa, gente. Para onde está o movimento? Por que eu pergunto isso? Porque o fat em cima do B vai estar contra o movimento. Se o movimento tender para a esquerda, o fat está para a direita. Se o movimento tender para a direita, o fat está para a esquerda. Como é que eu resolvo esse problema? É traçando as forças pesos, tá? Então aqui eu tenho o peso de A que vale 40 N. Aqui eu tenho P seno de B, PB seno de alfa, que eu não sei quanto que vale, vamos calcular. Calcula para mim aí, gente. P seno de alfa
Peso de B vezes seno de alfa vai ser igual. Quanto que é o peso de B? 20. Quanto que é o seno de alfa? Tá aí na folhinha que ele mandou pra gente. 0,6. Então, isso vai dar, essa zero faz a vírgula andar uma casa, 2 vezes 6, 12 newton. Então, esse valor aqui é igual a 12 newton, tá? Então vamos lá. Eu tenho 40 newton para cá e 12 newton para cá. Para onde você acha que o movimento tende a se mover? O movimento vai ser para cá, certo? Por quê? Esse cara é maior. Com isto, a gente tem uma força de atrito para cá, que é o nosso fat. O fat vai ser para lá, tá? Já que vimos que esse peso é maior do que o P seno B, então o movimento é para lá, o fat é para cá. Vamos calcular o fat? Fat é igual a normal, que é P cosseno B nesse caso, né? Para cá está normal, para cá está o P cosseno B, e eles são numericamente iguais. Vezes mi, né? Que ele deu. O peso vale 20, o cosseno vale 0,8 e o mi vale 0,1. 20 vezes 0,8 vai dar 16. 16 vezes 0,1 vai dar 1,6 newton. Bem baixinho o fat. 1,6 newton. Bom, descobri o peso, descobri o P seno, o PB seno alfa, descobri o fat. Agora a gente vai descobrir o que o exercício quer, ou seja, a aceleração. Tá? Vamos partir para a aceleração. Força resultante é igual a massa vezes aceleração. Parazinho, oi. A gente não tem aí o atração? Você não desenhou atração? Sim, tem uma atração para cima e aqui tem uma atração para cá. Mas quando eu explico para você na plataforma, o que que eu falo? Que eu posso analisar o conjunto inteiro porque eu sei que essas trações se anulam matematicamente. Não é isso? Tá? Então, esse tipo de exercício de plano, tá? Do plano horizontal, ou então no plano inclinado, você pode ter esse pensamento que vai mais rápido, tá bom? Então, a força resultante são as forças que estão a favor do movimento, 40, menos as forças que estão contra o movimento. 12 mais 1,6 vai dar 13,6. É igual à massa total, 6, igual à aceleração. 40 menos 13,6, isso vai dar 26,4, que é igual a 6A. O 6 está multiplicando, passa para lá dividindo. 26,4 dividido por 6, isso vai dar 4,4. Então, a nossa aceleração é de 4,4 metros por segundo ao quadrado. Esta é a aceleração do sistema. Tranquilo? De boa? De boazinha? Fechado? Então, questão 92 foi, questão 93 também foi. E agora vamos para as três últimas questões, tá? Vamos aqui para as três últimas questões. 94, 95 e 96. E aí, gente, o que que vocês acharam do simulado? Estava bom? Muito fácil? Muito difícil? Se esse simulado fosse a sua prova de física, quanto que você acertaria? Gabarito? 20? 15? 12? Fala para mim, tá? Bom, questão número 94. O Sol emite uma pluralidade de ondas eletromagnéticas, de ultravioletas às ondas de rádio, tá? Então ele emite ondas eletromagnéticas das ultravioletas até a onda de rádio. Tem cara de física moderna esse exercício.
Essas ondas eletromagnéticas, cujo vetor é o fóton, tá? A onda eletromagnética é o fóton ali, né, que está indo, move-se na velocidade de 300 mil quilômetros por segundo. Considerando a faixa de luz visível, lembra? VAAVAAV. Considerando a faixa de luz visível do espectro eletromagnético, temos as cores mais quentes, amarelo ao vermelho, e as cores mais frias, verde ao violeta, tá? Lembrando que a luz é energia radiante, quanto pontinho, pontinho, comprimento da onda, tanto pontinho, pontinho será a frequência e pontinho, pontinho será a quantidade de energia. Bom, vamos pensar, gente. Frequência e comprimento de onda são inversamente proporcionais, tá? Então, quando ele fala aqui quanto não sei o que a frequência, tanto será o comprimento de onda, eu tenho que ver qual alternativa está mostrando que elas são inversamente proporcionais. Olha a letra B. Letra A. Quanto menor o comprimento, menor a frequência. Está errado. Tá? Nem vou olhar a energia. Já está errado logo no início. Olha a letra B. Quanto menor o comprimento, maior a frequência. A letra B pode. Quanto menor o comprimento, maior a frequência. Tá certo. Então a letra B está na briga, tá? Então a letra B fica aqui, tá na briga. Letra C. Quanto menor o comprimento, maior a frequência. Também está na briga, tá? Letra C também está na briga. Letra D. Quanto maior o comprimento, menor a frequência. Inversamente, também está na briga. Então, pela frequência e o comprimento serem inversamente proporcionais, a única que ficou fora foi a letra A, que está menor, menor. Agora vamos pensar na segunda parte. Quanto será a frequência, pontinho, pontinho, será a energia. Frequência e energia são diretamente proporcionais. Então agora é isso que a gente vai procurar aqui na alternativa, tá? Quanto menor a frequência, maior a energia? Não, elas são direto. Quanto menor a frequência, maior a energia. Eu estou olhando agora do meio para a terceira palavra, tá? Letra A. Quanto menor a frequência, maior a energia? Não. Letra B. Quanto maior a frequência, menor a energia? Não. Letra C. Quanto maior a frequência, maior a energia. E letra D. Quanto menor a frequência, maior a energia. Então, a única alternativa que mostra que frequência e energia são diretamente proporcionais é a letra C. Então, a letra B está fora, a letra está fora e a resposta é a letra C. Pará, se eu tivesse tido essa maldade aí, eu já poderia ter feito logo pelas duas últimas, né? Pela frequência e pela energia. E aí a única alternativa que mostra que frequência e energia são diretamente é a letra C. Já é direto na letra C. Isso aí, tá bom? Show? Então não esqueçam disso daqui, tá bom? Frequência e comprimento são inversamente proporcionais. Então frequência e energia são diretamente proporcionais, tá? Aí energia e comprimento. Energia e comprimento também serão inversamente proporcionais. Fechado? Então 94 foi. Vamos aqui agora para 95, tá bom? A 95 já caiu uma parecida com essa na prova da EAR, tá? Já caiu uma questão muito parecida com essa na prova da EAR. Radiações como raio-x, luz verde, luz ultravioleta, micro-onda e ondas de rádio são caracterizadas pelo seu comprimento de onda. Show! Quando essas radiações propagam-se no vácuo, todas apresentam o mesmo valor para velocidade. Velocidade iguais, não é? Quando elas estão no vácuo, todas possuem a mesma velocidade. Só que nas alternativas não tem velocidade. Tem comprimento de onda, tem frequência, tem produto da frequência pelo período,
e tem razão do comprimento pelo período. Bom, frequência vezes período dá alguma coisa? Não, né? E comprimento de onda e a razão de comprimento pelo período? O que que é comprimento pelo período? O que que é isso? Isso é velocidade, lembra? Velocidade pode ser o produto de lambda por frequência. Se velocidade é igual, significa que esse produto é igual também. E se velocidade é igual, significa que essa razão é igual. Então, gente, a resposta certa é letra D. Leia comigo. A razão do comprimento de onda pelo período. Tá? Por quê? Razão de comprimento de onda pelo período é igual à velocidade. E como as velocidades são iguais, tá? As ondas possuem a mesma velocidade no vácuo, então essa é a resposta certa. Resposta letra D, física dinâmica. E para encerrar, fechar caixão, já agradeço vocês a todos aí por ter visto aí a aula na plataforma, tá? Vamos fazer agora essa questão número 96. Os instrumentos musicais emitem sons que podem ser definidos pela altura, intensidade e timbre. Só para a gente não esquecer, a altura tem a ver com frequência, intensidade tem a ver com amplitude e timbre tem a ver com forma da onda. Para diferenciar os instrumentos, lembra? Tá? Só para a gente não esquecer. Então vamos lá. Qual das alternativas abaixo está correta? A altura distingue som grave. Alta frequência. Não. Som grave é baixa frequência. Tá? O homem fala com menos frequência. Então ele fala em baixa frequência. Isso é som grave. E som agudo é alta frequência. Então logo no início aí a letra A está fora. Tá bom? Letra A está errada desse início aí já. Letra B. A altura distingue som graves, alta amplitude. Grave tem a ver com frequência. Altura, grave, agudo tem a ver com frequência. Som grave, como já falei, é baixa frequência. Não tem nada a ver com amplitude. Então, letra B também está fora. A altura distingue sons graves dos agudos. Show, tá? A altura distingue som grave de agudo. A intensidade distingue som forte, baixa frequência, e som fraco, alta frequência. Não. A intensidade distingue som forte e som fraco, mas através da amplitude. Então a letra C também está fora. E para finalizar, letra D. A altura distingue sons graves, baixa frequência. Ok. Dos agudos, alta frequência. Ok também, agudo, alta frequência. A intensidade distingue sons fortes. Intensidade e forte. Alta amplitude e baixa amplitude. Show. E o timbre distingue dois sons de mesma altura e intensidade, mas de forma de ondas diferentes. Isso. O timbre distingue os instrumentos musicais. Ele distingue as fontes sonoras, tá? Através que cada fonte sonora, cada instrumento tem uma forma de onda diferente. Tá bom? Então, aqui, a resposta é letra D. E com isso, gente, a gente mata um simulado. Espero que o simulado tenha sido muito proveitoso para você, tá? Depois deixa nos comentários quanto você tirou. Foi bem? Foi mal? Tem dúvida? Tem dúvida? Chama no WhatsApp, tá? Deixa a mensagem lá no direct, tá bom? Meu WhatsApp está na descrição, meu direct, meu Instagram está na descrição. Deixe dúvidas para a gente poder tirar, tá bom? Só não esqueçam, eu, Pararaguá, confio muito em você. E eu sei que tudo que você quer, você vai conseguir. Para isso é bom a gente ter gente por perto, tá? Então não esqueça, eu, Pararaguá, estou com você até o final da sua vida.
preparação. MEC.